rapaziada do meu canal, tudo bom com vocês? Fala rapaziada, começando mais um videozão aqui. Naquele pique. Pique brabo. Corredorzinho, o cara fechou ali. Não vai pra frente, não vai pra trás. Tá complicada a história dele. Ó, tá indo devagarinho. Complica um pouco a minha vida, né? Mas estamos aí. Rapaziada, vai aproveitando, vai se inscrevendo, vai deixando aquele like aí no canal, rapaziada. Vai deixando aquele comentário. E você que caiu de paraquedas nesse vídeo, seja bem-vindo ao canal. O nosso canal, né, rapaziada? Nosso canal de motovlog e seu diário. Tô postando vídeo todo dia. Pretendo manter a postagem diária de vídeo, viu, rapaziada? Então você que não quer perder nenhuma postagem, ativa o sininho aí, ativa as notificações, que toda vez que eu lançar um vídeo, sai todo, tá saindo todo dia às 00, rapaziada. Então quando vira de um dia pro outro, você pode ir lá que já tem vídeo novo, beleza? Aí, vamos que vamos agora. Tá dando na cara, rapaziada. Bora, tiozão. Mete baixa. É. Sempre tem um tranca-corredor, rapaziada. Aí é fogo. Não tem nem muito o que fazer, não. É um jeito de esperar, né? Rapaziada, no último vídeo eu fiz alguns comentários sobre motos e tal. Então gerou maior enquete. Se você não viu, vai lá. Dá uma olhada lá no canal lá. Se tiver alguma dúvida, só perguntar aí no privado. Ou aqui no chat do YouTube mesmo. Estarei respondendo com muito prazer, rapaziada. Rapaziada, hoje o motovlogzinho é esse aqui, só curtindo mesmo. Não fizeram nenhuma pergunta pra mim. Então a gente vai aqui andar, ver o que que acontece, né? Sempre dá. Dá umas merda por aqui, mas nada pra gente flagrar e comentar, né, rapaziada? Eita pega, olha aquela manobra ali, rapaziada. Vocês viram? O cara é doidão, hein? Aí, fechou. O sinal, olha a carretona aí. Aí, vamos que vamos, rapaziada. A galera já foi antes de abrir o sinal, mano. A galera já abriu, meu parceiro. Já foi. Já meteram um macho ali, já faz tempo. Não vou ficar pra trás, não. Ah, mas não vou mesmo. Não vou mesmo. Só bora. Olha eu aqui, Cross. Olha eu aqui. Olha o outro aí, ó. Eu nem sinal. Olha esse reboque aí, rapaziada. Caraca, primeira vez que eu vejo esse reboque na corda, ó. E na bengala ainda, rapaziada. Nossa. Vocês viram, não sei se a câmera filmou esse momento. Se filmou, vou botar o replay aí pra vocês. O cara rebocando na cordinha, mano. Tá sério. O amarrado tá bem galo, acho meio perigoso, hein. É isso aí, rapaziada. Eita.
detetei. Essa curvinha aqui é brava, hein, rapaziada. Ó, cheio de buraco. E um fluxozinho da hora. Todo dia. Galera, vou pegar aqui na esquerdinha. Opa, já pegou. Tá pra lá, viu, pra cá. Não entendi nada. Tudo bem. Vamos só seguir. Ó, a veia de peça aqui aí é difícil, né? Pensando que tá sozinho no mundo e na pista. Opa! Esse cara não me viu, rapaziada. Certeza. Meu protetor pegou ele ali. Aí não dá, né, tio? Vai pra tua faixa aí, mano. Atrasa lá de ninguém, não. Ali insiste andar no meio da linha, rapaziada. Aí é fogo. Aí não dá pra passar. Fica nessa aí. Andar assim é de boa. Ele nem é tão grande assim, o micro-ônibus. É da largura de um carro desses. É só pra complicar mesmo. Agora a carreta não. Mas é maior, olha lá. Ó. Tá encostado lá, tá encostado aqui. Aí a gente entende, mas o micro dá pra ele andar no meio. Ele não tá andando porque ele não quer. Olha o outro aí também. É fogo, rapaziada. É isso. Quer fazer o que, né? A gente não pode fazer nada. Tem que ir embora calado, que não adianta discutir, nem tá gritando não aí. Só quando eu tomei o pistola aí sim, aí eu dou uns gritos lá. Então, por enquanto eu tô de boa, tô tranquilão. Mas eu tô no horário ainda, rapaziada. Tá de boa. Oxi, já parou. Vez que eu pego o corredorzinho aqui, rapaziada. Essa, ó. Ela tá aprendendo ainda. É fogo. Vou me saindo já. Deixa ela aprender aí. Ficar de boa. Tranquilidades. Ai, tiozão, representa. Ai, tiozão, representa. Tá com medo, tiozão, mano. É limpar a cor, como é que é de moto lá. Dando uma buzinadinha aqui, sempre tem um louco. É isso aí, rapaziada. Como sempre, trânsito doido. Se você não curtiu o vídeo, curte aí, rapaziada. Não custa nada deixar aquele likeão. Calma aí, tiozão. Olha os motocas aqui. Olha o XRzão aí, ó. Top. Tá aqui, ó. Acho que tá mais fluindo do que ali. Tá fluindo. Ixi. Vamos a cá. Vamos pra cá. Vamos a cá. Eita, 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 padre. Caba, bebê. Ele já vai aí entrando, rapaziada, aí. Complicado isso aí, hein? Cadê a seta?
Não tem a boa seta do rapaz. Ah, aqui ficou melhorzinho, hein? Olha como é que tá aí. Só ouvindo, tá? Tem mais fluxo do que indo. Rapaziada, eu acho que o vídeo tá ficando muito longo. Vou ficando por aqui. Muito obrigado a você que assistiu o vídeo até aqui. Deixa o like aí se você não deixou. Se você não é inscrito, se inscreva se você gostou do canal, é claro. Muito obrigado. Falou e fui, rapaziada.